Todos prontos para acampar? Sim! Então vamos indo. Eu adoro passar as férias no deserto. Eu também. Acampar aqui é muito bom. Correr de quadriciclo é muito legal. E comida de fogueira é muito boa. É isso aí. Vai ser divertido demais. Mas lá vai ter sinal de internet? Salem! Estamos quase lá. Se eu apressar, chegamos antes do almoço. Será que já dá pra dar uma voltinha? Vamos almoçar antes. Meninos, estão gostando do acampamento? Ah, não tem sinal por aqui. É claro que não. A gente tá no deserto. Aqui é a moda antiga. E qual é essa moda antiga? Contamos histórias. Por que não conta uma pra gente? Então tá. Um dia desses eu tava andando na rua e vi um gato. Já acabou? É só isso que ia dizer pra gente? Que você viu um gato? Ah, é? Então conta uma você. Tá bom, eu conto. Era uma vez, muito, muito tempo atrás. Quer dizer... Na verdade, foi mês passado. Eu comprei um sorvete, mas esqueci de colocar no freezer. Uma hora depois, eu me lembrei. Eu corri de volta pra casa pra colocar no freezer, mas quando eu cheguei, eu descobri que o sorvete tava completamente derretido. Aí, eu pensei, o que é que eu faço agora? Foi aí que eu tive a ideia, tomar de canudinho. E eu acabei tomando um milkshake delicioso no lugar do sorvete. Essa é a história. Muito bem, Obeide. Foi uma história muito boa. E o senhor, tem alguma história pra nos contar? Eu vou contar uma história de terror. Quando eu era pequeno, a minha mãe dizia pra não brincar fora de casa à tarde, porque a Hamarate Aigaila caçava crianças nesse horário. A Hamarate Aigaila tem rosto de humano, mas pernas de jumento. Um dia, eu resolvi brincar à tarde e a Hamarate Aigaila apareceu pra mim. Eu fiquei com muito medo. Ela chegou pra mim e disse... O almoço tá pronto! Vovô, o que a Hamarate Aigaila disse? À noite eu termino a história. Vamos comer. Vamos lá. Ah, que legal. Eu tô doido pra ouvir o resto da história. Não tô gostando nada dessa tal de Hamarate Aigaila. Pessoal, prontos pra andar de quadriciclo? Mas é claro que sim. Vamos lá! A gente pode ir? Não, só os meninos. Ei! Tenha juízo e cuidado com a Hamarate Aigaila. Hamarate Aigaila? Tive uma ideia. Como tá ficando? Perfeito. Vamos atrás deles. Nossa, que demais! Foi um passeio incrível, galera! Pessoal, Quem quer soltar a minha pipa nova? Eu quero! Eu também! Eu vou ficar aqui, cuidando dos bugs. Mansur, espera por mim! Peraí! Aí sim, isso que é vida. Olha só, ele tá ali! Você tá pronta? Tô sim! Agora a gente vai dar uma lição no Salem. Cuidado com a Hamartia Aigaila. Ela pega criancinhas que brincam à tarde. Salem. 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 Por que você não deixou as meninas virem com vocês? Elas só queriam brincar! Hamartia Aigaila? Alguém me ajuda! Alguém me ajuda! Oi, burrinho! Opa, calminha! Você pode me ajudar, amiguinho? Obrigado. Você salvou a minha vida. O que foi isso? Hamartia Aigaila! Salem, sou eu, a chamar. O que foi que aconteceu? A gente ficou chateada. Vocês não deixaram a gente andar de quadriciclo com vocês. Não foi legal. Aí, a gente teve a ideia de se disfarçar de Hamartia Aigaila pra te assustar. Mas funcionou até bem demais. Eu sinto muito. Ah, que bom. Eu tô a salvo. Desculpa a gente não ter deixado vocês virem junto. Tá tudo bem, Salem. Só tô feliz de não ter sido a Hamartia Aigaila. Não esquenta, Salem. A Hamartia Aigaila não existe. É a Hamartia Aigaila. Alguém diz logo que isso é uma piada. Não é não. Ela existe mesmo! E o que a gente faz? A gente tem que sair daqui! É uma ótima ideia! Corre, pessoal! É a Hamartia Aigaila! Quê? A Hamartia Aigaila tá lá fora. Tá falando da Xamá e da Kulud fingindo ser a Hamartia Aigaila? Bom, o Salem viu a Hamartia Aigaila e teve um piripaque. Pois é, mas aí é de verdade apareceu. Olha, vovô, eu acho que a sua história de terror assustou demais as crianças. Calma, crianças. A Hamartia Aigaila é só um conto popular. Não era pra assustar vocês assim. A gente adorou a história, mas a gente viu ela mesmo. Peraí, Mansur. A Hamartia Aigaila... Não acredito! É a Hamartia Aigaila! Eu falei que ela existia! Me ajuda, por favor! Vovô, não! Água! Tragam água! Obrigado. Venha, descanse um pouco. Acabei de passar um café. Agradeço muito a ajuda, pessoal. Vovô, você pode terminar de contar pra gente aquela história de como o senhor viu a Hamartia Aigaila? Não, por favor. Eu já vi ela 2 vezes hoje. Então tá. Conta de novo pra gente como você conheceu outro gato, Salem. Aqui, passa, passa. Tô livre, passa pra mim. Você gostaria de se juntar ao time da escola? Quer melhorar suas habilidades e garantir o seu lugar no time? Você precisa da nova Smart Ball. É como ter 3 bolas em uma. A incrível Smart Ball é tudo que você precisa para melhorar instantaneamente. Ela tem recursos especiais, como alterar o tamanho e o peso, para ajudá-lo a dominar as habilidades de que precisa em um campo de futebol. Ela também encolhe para desenvolver o drible e o controle da bola. A Smart Ball também pode ficar maior e mais pesada para ajudá-lo a desenvolver a força do chute e o cabeceio. Em outras palavras, a Smart Ball é a única bola que você precisa para desenvolver as habilidades e jogar futebol como profissional. Você nunca mais vai querer jogar com uma bola normal em toda a sua vida. Sai da frente. Os seus pais não te deram educação, não, rapazinho? Eu soube que a concorrência tá ficando cada vez mais difícil. Ninguém tem lugar garantido no time. Nem no banco de reserva, cara. Faz quanto tempo que você não joga? E quanto você tem treinado? Que habilidade nova você aprendeu? E a sua resistência física? Sabe do que você precisa? De uma Smart Ball. Você disse que tem uma Smart Ball? Shhh. Você disse que tem uma Smart Ball? Talvez eu tenha, talvez eu não tenha. Que diferença isso faz pra você? É que eu tentei comprar uma, mas não sobrou nenhuma. Shhh. Não fala mais nada. Eu tenho o que você quer. Me encontra no parque. Tá bom. E como tá todo mundo querendo uma, o preço é 50% mais caro. Não se esqueça. Se eu soubesse que a concorrência tá ficando cada vez mais difícil... Ninguém tem lugar garantido no time. Nem no banco de reserva, cara. Oi, tudo bom? Trouxe a... Shhh, a Smart. Shhh, fica quieto. Não fala em voz alta. Quer que todo mundo do parque descubra isso? Ah, entendi. E você trouxe? O quê? A Smart Ball. Shhh, aquele negócio. Você sabe o que é. Aquele negócio. Ah, aquele negócio? Sim. Eu tô com ela aqui. Mas quem é você? Eu sou o Obeid. O Obeid da escola? Ué, mas é claro. E como eu sei que é você? A gente tá na mesma turma. Ah, e você trouxe o dinheiro? Trouxe sim, tá aqui. Calma, calma. Você tá maluco, cara? Sabe quantas crianças querem comprar isso? Vão cercar a gente. Vem por aqui. Ei, é a minha mesada toda. A gente pode cancelar se você quiser. Mas essa é a última Smart Ball que eu tenho. Ah, não, não, não. Eu quero uma Smart Ball. Então é sua. Mas eu não aceito devoluções, então não esqueça. Tome muito cuidado. Nossa, muito obrigado. Acabei de vender mais uma Smart Ball falsa. Eles são uns bobões. Então isso quer dizer que os nossos lugares no time da escola estão praticamente garantidos. É, principalmente com esses idiotas perdendo tempo com esse lixo e a gente ganhando uma fortuna com eles. E agora, sem Smart Ball e sem tempo pra treinar, eu nunca vou entrar no time da escola. Quer saber? Eu acho que eu posso te ajudar. Eu duvido. Mansur, como você vai superar a Smart Ball? É simples. Eu vou criar Smart Ball 2.0. Tá bom. Vamos ver se essa bola é inteligente de verdade. Ah, que demais! Oh, que legal! Além dos recursos padrão da antiga Smart Ball, a nova Smart Ball 2.0 tem um ótimo modo para treinar cabeceio. A sua bola faz aquilo? Ela tem um modo turbo para treinar resistência. Eu sei que isso ela não faz. E a Smart Ball 2.0 tem um modo de pênaltis para treinamento de goleiros. Quanto foi que você pegou pela sua Smart Ball mesmo? O que foi que você vendeu para ele? Eu vendi o de sempre. A mesma que a gente vende para todo mundo. Eu acho que não. Aquela lá não é igual a essa aqui. Ou essa aqui. Tá, eu já entendi. Aquela lá é diferente. Mas eu não sei como. Deve ser um modelo melhor que a gente comprou por engano e você vendeu para ele. Vamos pegar ela de volta. Essa Smart Ball tem todos os recursos que nem a outra, como o modo de encolhimento para treinar as habilidades de drible e também a configuração mais pesada para ajudar a desenvolver um chute mais forte e ser um jogador muito melhor. Experimenta agora. E a melhor parte de todas é que, por segurança, a Smart Ball 2.0 tem um scanner de impressão digital para ela reconhecer os donos e só receber ordens apenas deles. Como assim os donos? Você, o Salem e eu. Vamos botar essa bola pra funcionar. Alguém aí topa um 5 contra 5? Essa é a nossa chance. Eu sei que você me enganou. Eu vou querer essa bola de volta, tá legal? Tem certeza? Então vamos ver se você consegue. Não esquenta, não. Não precisa ter pressa. A tomada de decisão não é uma parte tão importante assim do jogo. Eu vou deixar ela mais pesada. Deixa que eu pego ela. Eu pego. Não, eu pego. Eu pego. Pode deixar. Não, eu que vou pegar. Olha, ela tá ali. Rápido, pega ela. Ela tem sensor de impressão digital. E eu sabia que tinha alguma coisa estranha nela. E agora é nossa. É melhor vocês correrem mesmo, porque vocês nunca mais vão fazer parte do time. Nunca! Sejam bem-vindos, senhoras e senhores. Observem a levitação da trombeta mágica. Com este instrumento da antiguidade e a incrível música que ele produz, eu vou fazer levitar o meu assistente de palco. Assoprando a trombeta, você levitará! Mais alto! Mais uma vez! Mais alto! Quanto mais forte você sopra a trombeta, mais alto você levita! Sopra mais forte! Esse truque de levitação não está dando certo! Faltam apenas 3 dias para o meu show e ainda não temos o número principal! Você precisa me ajudar! Tem que achar um truque de mágica para mim! Senão a nossa carreira já era! Calma, Trad, não entre em pânico. Eu vou achar um truque novo pra gente. Mas, Khalil, tem que ser um truque muito bom! Eu sei, vai ser muito bom. Eu vou sair por aí e tomar um pouquinho de ar fresco. E eu tenho certeza que eu vou pensar num truque perfeito pra gente. O que é isso? É um projeto do meu dispositivo de teletransporte para a Feira de Ciências. Isso aqui. Esse é o dispositivo. Quê? Sério? Tem certeza? Eles parecem 2 bambolês comuns. Eles são feitos de liga metálica de alta qualidade. Olha, eu vou mostrar para vocês. É só colocar eles no chão e pronto. Pronto, agora é só pisar dentro dele. Que demais! Que legal! O que eu faço agora? Ele quer um truque novo. Ele deve achar que essas ideias caem do céu. Quanto mais alto eu configurar aqui, mais forte o ímã vai ficar. Poxa, que legal! Que demais! Vamos ver agora. É bem legal, né? É quase tão legal quanto aquele ali, olha. Não! Quem vai vencer a Feira de Ciências desse ano tem que ser eu! Eu não vou deixar o Mansur me impedir de vencer de novo! Mas nós não testamos! Tem certeza que vai funcionar? Mas é claro que vai! Olha só, o primeiro bambolê tá ali, na plataforma do palco. E depois... O segundo bambolê vai ficar ali atrás. Você vai entrar nele e ele te transporta para os bastidores. Aí eu vou mostrar para a plateia que você desapareceu. E nessa hora, você vai se teletransportar de volta pro primeiro. Tá. E quando eles virem você de novo, vai ser incrível. Tcharam! Voilà! Anda, vai! E agora, senhoras e senhores, preparem-se para o grande finale! Um truque de mágica nunca antes visto ao vivo, o homem que desaparece. Mas para este truque... eu vou chamar ao palco o meu assistente, o incrível e insubstituível Khalil! Pronto? Pronto! Então vamos lá! Eu ouço vocês se perguntando... será que ele conseguiu? Ele sumiu mesmo? Ele desapareceu? Bom, quando eu abrir esta cortina, vocês vão ver que nós não estávamos brincando. Parece que ele se transformou em um menino gordinho. Gordinho? Ei, pode parar, não me chama de gordinho. E agora para o verdadeiro desaparecimento. Cadê o Obeid? Que lugar é esse? Quem é você? Onde que eu tô? Quem eu sou? Você não sabe quem eu sou? Tá de brincadeira. Já sei! Isso vai ser fácil de resolver. Se eu apertar esse botão de novo, o Obeid vai aparecer ali. Pera, cadê o bambolê? Atrás deles! Voltem aqui! Peraí, voltem aqui! Obeid! Onde é que eu tô agora? A questão é... onde estão o Tarek, o Jamil e o Jamal? É isso mesmo, senhoras e senhores. Isso aí. 3 crianças apareceram no lugar de uma. Vocês devem estar se perguntando quem são elas e por que estão aqui. Eu entendo. Todas as perguntas serão respondidas quando Trade o Incrível reaparecer. É? Então é assim que funciona. É um aplicativo. Eu apareci, de repente, num show de mágica do Grande Khalil. Você lembra dele? Lembro sim, ele é demais. Mas o show é meu! Eu sou Trade, o Incrível! E eu preciso voltar pro meu show, senão eu vou botar a minha carreira a perder! Vocês têm que me ajudar! Tudo bem, só temos que fazer o seguinte... Jamil, Jamal, vamos lá! Atrás deles! Agora sim, senhoras e senhores. Trade, o Incrível, desapareceu. Onde é que você tá, Trade? Cadê você? Devagar! Deu certo. É isso mesmo, senhoras e senhores. O homem que desaparece reapareceu. Parem aí! Parem! Quero ver pegar a gente, Mansur. E agora desapareceu de novo. Cadê ele? Então é isso que tá acontecendo. Agora eu já sei qual é o problema. Ei, me empresta o seu celular? Peraí, não desaparece não! É só pegar. Eu? Por que sobrou pra mim? Pega você. Não mesmo. Ele disse pra você pegar. Mas eu tô dizendo pra você pegar. Não, de jeito nenhum. Pega você. Eu não vou encostar nessa coisa não. Prontinho. Tô com o celular que tem o aplicativo do teletransporte. Ei, me devolve! E eu tô com o bambolê! Ei! Agora não tem como você vencer a feira de ciências. Olha só o que eu vou fazer com isso, Mansur! Não! Vamos ver quem é que vai sair do bambolê. Pronto, agora vamos voltar pra feira. Já deve estar na hora do painel dos jurados. Anda logo, faz aquela luzinha. Khalil, tá me ouvindo? Me teletransporta. O nosso projeto é uma demonstração de teletransporte. E pra nos ajudar a demonstrar, Trade o Incrível! Espera um pouco. Muito bom. Isso foi impressionante. A gente venceu! Aê! Legal! Posso voltar agora? Eu vou acabar com você! Senhoras e senhores, uma salva de palmas para o grande mágico Trade o Incrível! Esse grande mágico foi o primeiro a desaparecer ao vivo! E agora eles avançam para a última volta. Eles estão alcançando a gente. Podem continuar sem mim. É uma corrida muito acirrada. Os dois brigam pelo primeiro lugar. E o vencedor é Mano! Vamos lá, Salim! Você consegue! Mais rápido, idiotas! Corre, Salim! Ele tem que chegar em último! E lá vem os últimos três corredores. É mais uma corrida acirrada. E quem chegou em último lugar é... Salim! É melhor já ir se acostumando com todo mundo dizendo isso, Salim. Não esquenta, Salim. Tem outra corrida semana que vem. Não liga pra isso, vai. Eu sei que você vai se sair muito melhor. Não sei, não. Ei, rapaz, quer comprar um tênis novo? É a última coisa que eu quero, mas obrigado. Esse tênis é especial, vai fazer você correr muito rápido. Não, obrigado. Vai fazer você vencer qualquer corrida. Hã? Como? Veja. Mas se você não quiser... Não, peraí, eu quero sim. Então tá, vamos ver em que isso pode me ajudar. Eu não consigo parar! Socorro! Demais! Eu tenho que mostrar esse tênis pro Mansur. Ele é original? Não, fica frio. Eles são rápidos demais, então difícil controlar. Eu preciso da sua ajuda. Então mostra pra gente. Vai, pode correr. Socorro! Eu não consigo mais parar! Segura! Desculpa! Poxa vida! Ele é rápido demais! Salim, você sabe como pode controlar? Como? Com prática. E eu já sei como você pode praticar de uma maneira segura. E aí, Salim, como é que tá indo aí? Acho que eu tô começando a controlar. Olha só. É isso aí, Salim! Você controlou o seu tênis. Por que você não experimenta ele mais uma vez? É, boa ideia. Socorro! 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 Peguei! Mamãe! O senhor tá a salvo. Obrigado. De nada. Deixa que eu pego. Pronto. prontinho. Prontinho. Motorista, espera, eu vou perder o ônibus. Deixa eu ajudar o senhor. Tenha um bom dia. Estava em cima do carro. Ah, obrigado. Essa não. Oi, Salem. Como foi o seu dia? Foi demais. Eu tô ajudando as pessoas o dia todo graças ao meu tênis. Mas estão quebrados, eu preciso que você conserte eles. Pra você continuar ajudando as pessoas? Não, pra eu poder ganhar do Tarek na corrida. Então tá, Salem. Eu vou consertar ele antes da corrida. Bem-vindos de volta para mais uma corrida. Senhoras e senhores, a próxima corrida vai começar em apenas alguns instantes. Cadê o Obeid humano? Salem! Salem! Olha pra cá! Aqui! Mansur, trouxe os meus tênis? Trouxe. Tudo novo e consertado. Ah, muito obrigado, Mansur. Pronto pra perder mais uma corrida, Salem? Dessa vez não, Tarek. Eu tenho isso aqui. Ah, mas eu também tenho. Hã? Onde você comprou? Atenção, corredores! Tomem as suas posições! Prepare-se para perder mais uma vez! Em suas marcas! Preparar... já! Mas está indo na direção oposta, assim como o Jamal e o Jamil. Mansur está na liderança, mas Salem está chegando muito perto do primeiro lugar. Que corrida maravilhosa do Salem! Será que ele consegue alcançar o Mansur? Eles estão lado a lado. Salem assume a liderança. Repito, Salem assume a liderança. E a corrida! Eu venci de verdade! Parabéns, Salem! Só que eu só venci porque usei os meus tênis especiais. Se bem que eles estão um pouco mais devagar. Isso é porque eles são tênis normais agora. Hã? Eu tirei o mecanismo. Usar eles na corrida seria uma trapaça. Então quer dizer que... É, você ganhou porque mereceu. Hã? Nós sabemos que vocês gostam de pizza. E sabemos que gostam de hambúrguer. Mas o que poderia ser melhor do que pizza e hambúrguer? Um hambúrguer de pizza, é claro! Dois suculentos hambúrgueres com bastante queijo. No lugar do pão, duas pizzas com muito pepperoni. E para completar, o nosso toque especial. Nosso queijo com listras de tigre por cima. Quando você experimentar, nunca mais vai querer comer nenhum outro tipo de comida. Nunca. Poxa, eu tô me sentindo meio... É, eu também. Eu não sei nem como explicar. Qual é a palavra mesmo? Faminto! Vamos comer um hambúrguer? Claro, não precisava nem perguntar. Vamos ver quem chega primeiro. Peraí! A gente acabou de almoçar! É mesmo. Pois é, isso é muito estranho mesmo. Tá, vamos lá! Pessoal! Temos uma anomalia. Comer hambúrguer agora? Não me parece muito saudável. E esse lugar tá tão vazio. Tem alguma coisa errada. Cadê todo mundo? Mansur! Não se preocupa, Beide. Depois do hambúrguer vai ficar tudo bem. Aqui é o Tiger Burger. Pessoal! Deve ter algum jeito de entrar ali. Olha, aqueles seguranças estão vindo na nossa direção! É ele! Pessoal, eu acho que eles estão mesmo vindo pra cá! E se a gente desse uma volta? Mansur, a gente tem que sair daqui! Depressa! Mansur! Não se assustem. Eu sou o Ahmad, o hipnólogo. Deixem eles comigo. Parados. Eles não são os meninos que vocês estão procurando. Parados. Eles não são os meninos que vocês estão procurando. Tem certeza? Porque eles são iguaizinhos. Tem o alto, o magrelo, o gordinho. É. Parados! Eles não são os meninos que vocês estão procurando. São eles sim. Olha só, eu tenho uma foto deles no meu celular. Isso, são eles. Não. Olhem nos meus olhos e escutem. Eles não são os meninos que vocês estão procurando. Por que ele tá repetindo isso? Uma pergunta. O que o senhor tá fazendo? Não se preocupem. Escutem. Olhem pra mim, imitem uma galinha, fiquem com sono. Imitem um cachorro ou um gato, imitem um gato. Não deu. Vamos, gente, corre! Pessoal, por aqui! Será que alguém pode explicar o que está acontecendo? E rápido. Rápido? Vocês foram hipnotizados pela propaganda que vocês viram do Tiger Burger, que é uma franquia malvada de fast food que obriga as pessoas a comprarem seus hambúrgueres que fazem muito mal à saúde, hipnotizando elas em shoppings do mundo inteiro. Aliás, eu sou Ahmad e faço parte de um grupo secreto de hipnólogos de saúde. Nós juramos lutar contra essas organizações e livrar as pessoas da hipnose do mal. Então quer dizer que você é hipnólogo? Isso mesmo. Desculpa, mas eu acho que você ainda é novo nesse negócio de hipnose, né? Bom, sim. A associação me mandou usar esses óculos semana passada. É uma tecnologia nova, é para ajudar a combater os hipnólogos do mal. Mas parece que não funciona muito bem e eu não sei o que fazer ainda. Olha. Eu não sei o que é. Pode ser muita coisa. Pode ser a memória RAM, o sistema operacional, algum bug. Ou pode ser a atualização que eu acabei de instalar nele. Quando foi a última vez que você carregou? Tá falando sério? Ah, que vergonha. Era a minha primeira oportunidade de dar um fim ao império do Tiger Burger. E fracassei. Agora eu nunca vou conseguir ajudar as pessoas. Não, peraí. Ainda tem um pouco de bateria. Dá pra usar eles mais uma vez. Ah, mas só dá pra usar mais uma vez? Tem tanta gente precisando de ajuda. Tá. Basicamente, esses óculos aqui projetam imagens dentro da sua retina. Não é? Eu conheço quando ele faz essa cara. Ele teve alguma ideia. Eu também conheço. Ao fazer isso, o seu cérebro decifra todas essas imagens e entende o código que tá dentro dos sinais de luz, não é? É isso aí. Então a gente nem sequer precisa desses óculos. Não, você tem razão. A gente só precisa... achar um jeito de projetar as mesmas imagens dentro da sua retina. Mas como vamos implementar o plano? Plano? Que plano? Eu não ouvi nenhum plano. Você ouviu? Ele tá falando de coisas científicas. Eu não gosto quando eles entram nesse assunto. Tá legal. Primeiro, a gente vai precisar de uma distração. Viu só porque eu não gosto? Tomara que ele saiba o que ele tá fazendo. Pronto, funcionou. Agora eu só preciso reprogramar as imagens e depois vai dar tudo certo. Peça, não! Se eu puder ter a atenção dos senhores por um momento... Olhem aqui, bem dentro dos meus olhos. Quem é você? Que roupa é essa? Puxa, que fantasia legal! Obrigado pela ajuda, meninos. Eu não teria conseguido sem vocês. O que você vai fazer agora? Tem muitos shoppings por aí e muitos Tiger Burgers para derrotar. Bom, eu vou ter que ir de shopping a shopping, derrotando eles um de cada vez e ajudar todos os que precisam de mim. Lembrem-se de cuidarem de si mesmos e das pessoas ao seu redor. Nos vemos em breve. Até mais! Tchau, Ahmad! O que foi, Obeide? É que mágica me assusta um pouco. Mas não é verdade, bobão. Que tal se ele vestisse de volta? Agora, para minha última mágica, eu apresento... Transformando o menino em coelho! Eu preciso de 3 voluntários. Você e você! Vem, Obeide! Você fica comigo. Vocês podem inspecionar a caixa. Por favor, certifique-se de que ela está vazia e não tem nenhum fundo falso. Ela está vazia, não tem nada aqui. Obrigado. Agora voltem aos seus lugares. E atenção para isso. Você pode entrar na caixa e sentar, por favor. Abracadabra! Muito bem. Mandou bem. Foi. Você desapareceu lindamente. Tudo que eu fiz foi me abaixar. Não imaginava que eu ia te encontrar aqui, vovô. Ah, bom, eu gosto de ajudar na escola quando eu posso. E, além disso, Jaafar é um velho amigo. Eu tenho que voltar pra lá. Tá tranquilo pra usar o alçapão? Com certeza. E agora eu vou fazer o coelho e a caixa desaparecer. Muito bem, para trás, Mansur. Pegue ele, Mansur! Pegue ele! Pra onde o Mansur foi? Com certeza tá esperando a gente, na entrada. Eu te peguei! Ah, você está bem, meu amigo? Estou, por quê? Oh, Flopsy! Aposto que brincou bastante. Precisamos limpar tudo antes de ir embora. Tá tudo bem, não se preocupem com isso. O Mansur e eu damos um jeito nessa bagunça. Vocês podem ir. Eu agradeço pela ajuda. Foi um enorme prazer. Não teríamos conseguido sem vocês. Até a próxima, Sacker! Alguém viu o Mansur? Oi, Chama. Oi, meninas. Cadê o Mansur? A gente não sabe. Ele desapareceu depois que o mágico transformou ele em coelho. Talvez o mágico tenha esquecido de transformar ele de volta. Com licença, mas eu preciso ir agora. Até mais tarde. Salem, eu entendi tudo. Eu acho que o Mansur realmente se transformou em um coelho. Eu acho que não, Obeid. O mágico não transformou o Mansur. Olha ali! Oi! Ah, o show foi espetacular. Me lembrou de quando eu interpretei o Mágico Malvado e você era o meu assistente assustador! Ah, acredita em mim agora, Salem! Olha, o Mágico e o seu assistente estão orgulhosos do que eles fizeram com o Mansur. Olha, o Mansur ali! O quê? Cadê? Lá! Naquela gaiola! Ah, não seja ridículo. O mágico tá sequestrando ele. Obeid! Corre! Ei! Volta aqui! Devolve o meu coelho! Alguém segura ele! Os seus amigos fugiram com o meu coelho. O que eu faço? Quê? Sem chance! O Salem e o Obeid jamais pegariam algo que não fosse deles. Mas eu vi! Você precisa me ajudar a recuperar o meu coelho. Sem ele, eu não sou nada. Eu ajudo vocês. Vai achar o coelho. O que tá acontecendo, Obeid? Você não tá achando que esse é o Mansur, não é? Não, eu tenho certeza que é o Mansur. Olha a cara dele. Parece que os telefones estão desligados, mas a gente pode pedir ajuda pro Nano. Olá, Mansur! Oi, Nano! Você pode voar até a casa do Obeid e do Salem pra ver se eles estão lá? Claro! O Nano é um robô voador que eu inventei, e ele é meu assistente pessoal. Você tem um robô voador e eles acham que eu sou legal? Mas com a sua inteligência, você inventou um robô voador! Obeid, eu acho que a gente devia levar o coelho pra escola. Não, eu vou tentar transformar ele em menino de novo. O quê? Mansur! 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 Por que não tá dando certo? Você não disse? A gente precisa ir até o mágico e mandar ele trazer o Mansur de volta. Mansur! O Salem não está em casa! Valeu, Nano! Você pode olhar a casa do Obeid agora? É claro! Oi, Xamã! Você viu o Obeid e o Salem? Eles pegaram o coelho do mágico e fugiram. O quê? Ai! Eu lembrei! Quando eles estavam saindo da escola, eles me contaram da mágica, mas eu tava brincando quando eu disse que tinha te transformado em um coelho. Ai, eu acho que o Obeid acreditou em mim. Não! Tenho certeza que não acham que eu te transformei num coelho. Com certeza o Obeid acha. Mansur, eles também não estão na casa do Obeid! Obrigado, Nano. Você pode ir pra casa agora. Ei, você! Oi! Trouxe o Flopsy de volta. Esse é o Mansur, e ele virou um coelho. Você tem que me levar até o Jafar, pra ele transformar o meu amigo Mansur em menino de novo. Alô? Jafar? Parece que o jogo acabou. Tem dois meninos aqui que estão com o Flopsy. Ah, quer dizer, Mansur. E eles ordenam que você transforme ele em menino de novo. Até mais tarde. Tá legal. O grande Jafar concordou. Venham, vamos pra casa do seu amigo. Eu te imploro. Por favor, faz o Mansur voltar a ser menino. Ele não é legal assim. Eu quero o meu amigo de volta. Abracadabra! Mansur, você voltou! Oi, Obeid! Como foi ser um coelho por um dia? Até que foi divertido, mas eu prefiro ser menino. Por favor, não transforma o Mansur em nada de novo. Mesmo se eu mudasse para isso? Não, chega! Traz ele de volta antes que ele derreta! Abracadabra! Tá tudo bem, Obade, não se preocupa. É muito legal se transformar em outras coisas. Devia tentar a qualquer hora. Aqui. Olha, me desculpa por toda a confusão que eu causei. Não, nem foi tão problemático assim. Essa vai ser a minha história favorita. Obade, olha, é o Mansur. Muito engraçado. Venha! Vem cá, Mansur, a gente te ajuda. Vem, Mansur. Vem cá, gatinho. Vem.